Olá, feliz dia, um dia abençoado para você que acompanha o Modo Feliz de Viver na internet. Há mais de 10 anos, a verdade Homem Filho de Deus tem sido divulgada na TV. E como presente para você que hoje em dia assiste ao programa a qualquer hora, em qualquer lugar, via internet, disponibilizaremos esses 10 anos de acervo para aproximá-los cada vez mais da imagem verdadeira da vida. Que tal? Todo dia um programa do nosso acervo numa tela perto de você. Entre em contato conosco no 0800-770-2600, de telefone fixo, e de celular no 0 operadora 11 5074-4180. Você também pode acessar o site www.sni.org.br e participar das nossas redes sociais. Ó, mas não fique somente no virtual não, estamos esperando você em nossas reuniões. Que esse programa ilumine sua vida. Muito obrigada. Olá! Para fazer com que todos os seus planos se concretizem, está entrando no ar mais um programa Aceite Amanhã, um modo feliz de viver. É, hoje o preletor Enio Masaaki Hara, em sua palestra, atesta e assina embaixo. O amor, tudo transforma. Quando se fala em amor, tudo transforma, há várias maneiras de se entender isso. Do quadro Sou Feliz, Terezinha Arcanjo Pedro conta como sua mãe saiu do centro de tratamento intensivo graças às práticas da Aceite Onoye. Depois que eu comecei a fazer todas as práticas, 2 dias minha mãe saiu do CTI. Fique conosco e acione as ferramentas mentais necessárias para mudar de sorte e de destino. O amor tudo cura. Traz exemplos verídicos que mostram qual é a espécie de amor que salva as pessoas de todos os sofrimentos. Com assuntos profundos esclarecidos com palavras simples, essa obra ensina, por exemplo, como transcender o karma. Por que se consegue superar o karma? Porque o homem é originariamente filho de Deus, perfeito, harmonioso, dotado de liberdade absoluta. Se você deseja adquirir este livro, basta você ligar 0800-770-2600, acessar o site www.sni.org.br/livraria virtual ou numa sede da Aceite Onoye mais próxima de você. A mãe de Terezinha Arcanjo Pedro acabou indo parar num centro de terapia intensiva, a CTI. Mas o quadro modificou-se rapidamente, pois entraram em ação as práticas da Aceite Onoye. Veja detalhes agora no quadro Sou Feliz. Conheci a Aceite Onoye em 1983. Foi eu que praticamente levei toda a minha família para a Aceite Onoye. É um ensinamento maravilhoso e através dele eu consegui muitas graças, né, pelo conhecimento. Em 2003, minha mãe, que já foi para o mundo espiritual, ficou no CTI 22 dias. Ela tinha diabetes, pressão alta, várias doenças. E nisso, através da Aceite Onoye, eu consegui a cura dela. Ela estava, em 2003, ela ficou, né, no CTI 22 dias, e o que aconteceu? Eu comecei a fazer as práticas, né, fazendo sutra, fazendo shinsokan, pedi a Deus que eu curasse, que livrasse minha mãe daquela, do CTI, da morte naquele momento, porque a família não estava preparada para aceitar aquilo tudo. Aí o que aconteceu? Depois que eu comecei a fazer todas as práticas, 2 dias minha mãe saiu do CTI e viveu com a gente mais 4 anos. Agora em 2008 ela faleceu, mas todo mundo aceitou muito bem, porque a gente aceitou a vontade de Deus na nossa vida. E assim, com a partida dela, tudo ficou muito tranquilo. Então eu tenho muito a agradecer a Aceite Onoye, né, pelos ensinamentos maravilhosos, né, e a gente praticando, a gente consegue. Muito obrigada. Só quem ama conhece a alegria. Vê melhor as cores, agrada-se do trabalho difícil, mas que serve. Só quem ama vê beleza na austeridade e sabe agradecer quando aprende uma lição dura, mas útil para a alma. Enfim, o amor tudo transforma, não é? Este tema nós vamos acompanhar agora na palestra do preletor Enio Masaaki Hara.
Muito obrigado. Alô, Catanduva. Alô, Vila Botelho. Alô, Tapinas, Araraquara. Nosso muito obrigado a todos vocês que assistem o programa da Seixion, né? Esse modo feliz de viver. O assunto de hoje é o amor tudo transforma. Quando se fala em amor tudo transforma, há várias maneiras de se entender isso. Por exemplo, aqui eu tenho em mãos revista da Seixion Oye. São revistas da Seixion Oye. E essas revistas da Seixion Oye, ela pode ser apenas papéis ou ele pode ser podem ser felicidade, sucesso, prosperidade, harmonia. Por exemplo, a apresentadora do programa, a Viviane Tenório de Macedo Hara, certo dia ela estava vindo da tua casa, lá na Lapa, para Jabaquara, aqui na cidade de São Paulo. Aí, de repente, no meio desse percurso, ela desce do ônibus e começa a caminhar pelas ruas lá do bairro da Lapa, em São Paulo. E ela vê uma pessoa deitada lá na calçada, numa situação bem delicada, digamos assim, um andarilho. E ela, com muito amor, resolveu fazer com que, então, uma revista pudesse ser o alimento dessa pessoa. Pegou uma revista da Seixion Oye, colocou lá o seu nome, o seu telefone e deixou essa revista do lado dessa pessoa que estava deitada na calçada. Ela, daí a pouquinho, saiu dali, pegou o ônibus e chegou até o destino, que era Jabaquara, que é a sede central da Seixion Oye do Brasil. Se passaram um ano. Um certo dia, ela estava ali na sede central, na lanchonete, ali na sede central da Seixion Oye do Brasil, conversando com outras pessoas. E ela ouve, então, a conversa de dois senhores do lado. E um desses senhores dizia mais ou menos assim: passei uma vida terrível. Não tinha o que comer, não tinha onde morar, não tinha o que vestir, na verdade, a tal ponto que eu comecei, então, a dormir na rua. Mas num belo dia que eu estava lá na rua, deitado na sarjeta, alguém me deixou uma revista da Seixion Oye. E o conteúdo dessa revista me salvou. E eu estou aqui hoje, na Sede Central, não é a primeira vez, eu vim aqui várias vezes para falar com essa pessoa que deixou essa revista para mim. O nome dessa pessoa se chama Viviane, o senhor conhece? E aí a Viviane estava bem do lado, falou: opa, Viviane sou eu. Né? E aí acabou se intrometendo na conversa dos dois, né? Se apresentou: olha, vocês estavam falando assim, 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 olha, eu me chamo Viviane, será que essa Viviane que o senhor se refere não sou eu, não? Aí o rapaz falou: olha, a Viviane que eu estou falando é essa aqui, que era exatamente a Viviane, e ali estava o telefone da casa dela. Só que esse senhor ligava e ninguém atendia. E aí a Viviane disse: é que o nosso telefone de casa, ele mudou, é por isso que ninguém o atendia. Aí a Viviane parou e pensou assim: nossa, como uma revista da Seixion Oye pode mudar totalmente a vida de uma pessoa. E aí então ela perguntou para o senhor: o que o fez mudar tanto, saindo da sarjeta e para estar aqui hoje uma pessoa tão maravilhosa? Aí ele disse assim, assim que eu acordei, eu encontrei essa revista do meu lado. Aí, lendo essa revista mais tarde, lá na rua mesmo, eu comecei a entender que quem fazia o meu destino, a minha vida nesse mundo, era eu mesmo. Então, naquele momento, eu decidi: a partir de hoje, se aqui está escrito que é assim, eu vou agir assim para ver se isso funciona. Então, ele tomou a seguinte decisão: a partir de hoje, eu governo o meu destino, a partir de hoje, eu mudo o meu destino. Um simples ato de amor, mas que fez uma mudança enorme na vida da pessoa. E você que está em casa aí também, meu amigo, assistindo o programa da Seixion Oye pela primeira vez, muito, muito obrigado. Talvez pela segunda, pela terceira, não sei, muito obrigado. Se você, ou tem alguém que você conheça, que não anda lá muito bem das pernas, sugestão: dê um presentaço para essa pessoa. Então ligue agora, ó, no 0800-770-2600. Faça como a Viviane fez, dê uma revista. Só que tem um detalhe: a Viviane, na época, ela adquiriu a revista e doou. Hoje, a Seixion Oye dá de presente para você uma revista, para que você, então, doe para alguém. O amor tudo transforma, assim como, através de uma revista, uma pessoa se transformou. Através de um ato de amor, a Viviane ajudou alguém a mudar de vida.
E aqui desse livro maravilhoso, de autoria do professor Masaharu Taniguchi, que é o fundador da Seichonoye, a Seichonoye que começou em 1930, lá na Terra do Sol Nascente, chegou no Brasil por volta de 1934 e desde então tem ajudado tantas pessoas a serem mais felizes. Então, para você que está em casa aí, que assiste o programa da Seichonoye, para você que está meio aí, está jururu, para você que bebeu todas ontem de noite, para você que está desempregado, para você que está doente, saiba de uma coisa. Deus não o fez doente, Deus não o fez desempregado e Deus não criou você para que você sofresse, não. Mas sim, para que você seja feliz de verdade. E aqui nesse livro está escrito assim, ó. O amor é a força mais poderosa. Nenhuma admoestação, nenhum castigo é realmente capaz e eficaz para convencer alguém a se corrigir. Somente o amor é capaz de convencê-lo. Somente o amor é capaz de convencê-lo. E logo no início a frase diz assim: o amor é a força mais poderosa do mundo, do universo. Há 40 e poucos anos atrás, a minha santa e sagrada mãe, Dona Júlia Hara, oh, saudade danada, viu? Nesse ano, no dia 18 de março, ela nos deixou. Mas há 40 e poucos anos atrás, a minha mãe foi acometida de uma doença de câncer. E os médicos deram para ela, no máximo, 50 e poucos dias de vida. E aí meu pai, no desespero, os amigos, também os parentes no desespero, para que então pudesse ajudar a minha mãe, até que nessa busca de algumas alternativas para ajudar minha mãe, um cunhado disse para o meu pai: tem um lugar que a tua esposa pode se curar. E até então não conheciam o que era a Seichonoye. E esse lugar se chamava Academia de Treinamento Espiritual da Seichonoye. Então meu pai, como uma última opção nessa vida, levou a minha mãe para assistir seminário de treinamento espiritual na Academia da Seichonoye. A minha mãe ficou lá aproximadamente quase um mês, quase 30 dias lá. Ouviu tantas coisas boas, tantas coisas maravilhosas, atos, gestos, bondade, de amor de pessoas que estavam lá trabalhando voluntariamente, organizando e promovendo um seminário para ajudar pessoas. O que ela ouviu de lá, de palavra por palavra, eu não sei. Mas o que eu sei é o seguinte: e quando a minha mãe chegou em casa, depois de quase 30 dias de assistir um seminário da Seichonoye, o primeiro gesto dela foi se ajoelhar nos pés do meu pai, abraçar as pernas do meu pai e pedir perdão por ter sido uma esposa chata, intransigente, que criticava e que andava sempre com uma cara triste. Meu pai ficou sem palavras, segundo a minha mãe, segundo ele mesmo, depois. Por que você está dizendo isso? Por que você está fazendo isso? Eu também que fui uma pessoa muito rude com você. Enfim, os dois aí se reconciliaram verdadeiramente. E com essa reconciliação, com esse grande gesto de amor da minha mãe, de se ajoelhar nos pés do meu pai e pedir perdão por ter sido uma pessoa triste, ingrata, e muitas vezes assim, até dura com ele, fez com que então a vida dela e obviamente também do meu pai, se transformasse. E daqueles quase 60 dias que ela tinha de direito, segundo algumas pessoas, ela viveu mais quase 50 anos de idade e nos deixou esse ano com 91 anos de vida. Todos os dias, a sua vida era dedicada para dizer algumas coisas de bom para as pessoas, alguns gestos. E quantas pessoas ela ajudou? Não podia fazer muitas coisas, talvez, mas uma coisa era certa: ela não saía de casa sem uma revista da Seichonoye de jeito nenhum. Onde ela ia, na tua bolsa, podia ter um monte de coisas, mas era certo que dentro dessas coisas não faltava uma revista da Seichonoye. E quem quer que ela encontrasse, tendo a oportunidade, ela entregava uma revista só dizendo assim: esta revista é a sua felicidade, leia por favor. E quantas pessoas a procuravam dizendo depois: obrigado, aquela revista mudou a minha vida. Então, de novo está a revista aqui, ó. E olha que presentão da Seichonoye para você. É só ligar 0800-770-2600 e seja feliz fazendo pessoas felizes.
Aqui ainda no livro Preceito de Luz, na página 32, está escrito assim: o amor transcende os argumentos, vence os ódios, acaba com discussões e elimina qualquer antagonismo. Não precisa querer se entender, não precisa querer se harmonizar, não precisa querer prosperar, não precisa querer ser feliz e ter muito sucesso. O que precisa é só cada um fazer o seu papel. O papel do pai, o papel da mãe e o papel do filho, se não é amar uns aos outros, como alguém já nos ensinou há tanto tempo atrás, Jesus Cristo. Então é só amar uns aos outros, né? Também o segundo mandamento é amar o próximo como a ti mesmo. É só isso. E quando você manifesta o amor, vem o sucesso, vem a alegria, vem a felicidade e vem a prosperidade. Preletor, né? De vez em quando a gente vai em algumas atividades da Seitonê por aí, e as pessoas às vezes dizem assim: preletor, lá em casa tem sempre pessoas doentes. Qual que é a orientação que o senhor tem para dar para a gente? De vez em quando dá vontade de bater nessas pessoas assim, sem vergonha. Como você pode dizer que lá em casa sempre tem pessoas doentes? Não é que tem pessoas doentes, é que na tua casa falta alegria, meu amigo, falta amor, falta expressar o amor, porque o amor na verdade tem, o que falta é expressar. Por que é que não expressa? Então, para você que está em casa agora sentado no sofá, por que é que não pega o telefone, o celular aí? Passa um torpedo para um amigo, para um pai, para a mãe. Simples, eu te amo, só isso. Para você também, por que é que não passa para o teu colega que um dia, ex-colega, vai, porque brigaram? Pega o telefone dele lá, passa uma mensagem para ele: me perdoe, eu te amo, amigo. Simples. São coisas pequenas assim que tudo faz com que então a vida da pessoa vai. Quantos jovens hoje estão na droga, meu Deus do céu? Quantas mães, quantos pais choram noites e dias porque os filhos estão envolvidos na droga? Falta de amor dos filhos, sim, falta amor dos filhos. Mas falta amor dos pais, sim, falta amor dos pais. Mas o que mais falta é a alegria e o amor dentro de casa, um para com os outros. Um para com os outros. Então não veja mais o filho sempre brigando, xingando, triste. Mas veja o filho feliz. E olha o que diz aqui assim, ó: não julgue os outros pelas palavras que eles proferem, nem pelos atos que eles praticam. Então, ao invés de ver um marido que agride, que é insensível, o marido que bebe, abre os braços. Querido, vem cá. Se você bebe, é porque faltava amor da minha parte. Filhos, se você é um dependente de alguma coisa ainda externa, é porque faltava amor da nossa parte. Nos perdoe, filho. Nós te amamos. Papai e mamãe te ama. Começa a trazer para cá. Em vez de ficar falando, para. Ele sabe que isso não é bom. Quando assim proceder, tudo melhora. Caso a pessoa não manifeste bondade, não significa que ela seja má. Olha só, hein? Caso uma pessoa não manifeste bondade, não significa que ela seja má. Na verdade, você é que ainda não desenvolveu suficiente a capacidade de contemplar a imagem verdadeira das pessoas. Que maravilhoso que é isso. Se eu fosse você, que está em casa agora assistindo o programa da Sintonia, eu tomava algumas decisões importantes. Uma delas, por exemplo, a partir de hoje, eu mudo a minha maneira de ser, de pensar, de agir e de falar. A partir de hoje, eu serei o próprio amor de Deus que vai se manifestar aqui de todas as formas. Uma outra coisa que eu faria: ligaria no 0800 e se me informaria aonde tem um domingo da Seite Onoê para que eu possa participar e falar, conversar com o preletor, por exemplo, pedir uma orientação pessoal que é inteiramente grátis. A entrada e a orientação pessoal também. Uma outra coisa: eu ligaria também nesse 0800, onde que tem um livro desse que eu quero dar de presente para o meu pai? Eu quero dar de presente para minha irmã? Eu quero dar de presente para o meu sobrinho? Sei lá, para minha cunhada? Só custa R$25, meu amigo. Só isso, né? Obviamente, se você quiser comprar pelo correio, tem o frete do correio. Mas só R$25. E também nesse mesmo 0800, ligue e ganhe uma revista da Seite Onoê. Já falei isso 3 vezes hoje. 3 vezes. Porque parece brincadeira, mas tem salvado pessoas. Esses dias, conversando também com o Ricardo lá do Sampa Crio, do conjunto do Sampa Crio, também ainda quando jovem, adolescente, desempregado o menino,
atordoado da vida, sentado num banco na Praça da Sé, aqui em São Paulo, não sabia o que fazer da vida, estava ali pensando em fazer besteira com a vida. De repente, ele não sei porque, ele olha bem debaixo do banco, tinha uma revista da Seixionê lá. Alguém deve ter lido e deixado debaixo do banco. Ele pega a revista da Seixionê, começa a ler e começa a se iluminar. A vida dele começa a se iluminar. Fala, meu Deus do céu, o que eu estou pensando em fazer com a minha vida e o que estou fazendo aqui como um jovem ainda nessa idade? Saiu daí decidido a ser alguém, foi trabalhar numa instituição financeira e mais tarde encontrou uns amigos e hoje tem ali, ó, o Sampa Crio fazendo o maior sucesso, graças a uma revista da Seichonoye. Então, pode mudar, desde que você tome a iniciativa de pelo menos ligar no 0800. Na página 33 diz assim, o verdadeiro meio de vencer o inimigo é amá-lo e não aniquilá-lo. O verdadeiro meio de vencer o inimigo é amá-lo e não aniquilá-lo. Então ame, ame incondicionalmente, que tudo começa a mudar. Então não precisa arrumar condições para amar alguém. Se ele parar de beber, seria maravilhoso. Se ele parar de fumar, seria maravilhoso. Não precisa criar condições. Ame só ame. Assim como você é, eu te amo. E quando o amor for sendo manifestado nas suas palavras, nos seus pensamentos, nos seus atos, tudo começa a se transformar. Aquele que bebia não bebe mais, aquele que fumava não fuma mais, e o seu lar se transforma em um verdadeiro paraíso, a sua empresa, os seus colegas e assim por diante. Então, é só usar o amor e correr para o abraço e ser muito, muito, muito feliz. Muito obrigado a você que assiste o programa da Seixionê mais uma vez, que Deus te abençoe, que seja muito, muito, muito feliz. Vamos encerrar aqui então com uma oração. Então, para você que está em casa, gostaria também que você feche os olhos. Os meus já estão mesmo, né? O senhor também, feche os seus olhos aí e vamos rezar um pouquinho. Pense em Deus neste momento, somente em Deus. Se quiser também, pense em Jesus Cristo, no fundador da Seixionê, Masaharu Taniguchi. Obrigado, Deus. Obrigado, Deus. Obrigado, Deus. Se até o presente momento vivi por alguns instantes, não como filho de Deus, mas como manifestação de incertezas, de complexos, de mágoas e ódios, tudo isso era falso. A partir de hoje, sob a orientação e a proteção de Deus, irei manifestar em meus atos e em meus pensamentos o próprio Deus. Obrigado, meu pai. Obrigado, minha mãe. Obrigado, meus familiares. Obrigado, meus entes queridos, todos. Muito obrigado. Obrigado, Deus, que cada um dos telespectadores do programa da Seixionê, abençoado por vós, a partir desse momento, seja lavado e eliminado da mente e do coração de todos eles, todas as incertezas, sentimentos ruins, doenças, coisas ruins que até então prejudicavam o bem viver dessas pessoas. Obrigado, Deus, por abençoar cada um desses seus filhos e seus respectivos familiares. Abençoai, Deus, o caminho dessas pessoas. Iluminai, Deus, o coração dessas pessoas. E fazei com que, a partir de hoje, cada um desses seus filhos tenha uma vida saudável, feliz, harmoniosa e próspera. Obrigado, obrigado, obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado, que Deus abençoe a todos. Muito obrigado. Imantados pelas vibrações do amor de Deus, vamos agora ao nosso momento de reflexão. Se você mentalizar fortemente uma situação que realmente deseja e agir em seguida, atrairá ao seu redor pessoas e fatos que o ajudarão a concretizá-la. Muito obrigado. Dinamize sua capacidade. Notável bem-estar acomoda-se em seu peito, uma aliança de ouro na alma, casa você com a paz e tudo se encaminha, não é? E para enchê-lo de sensações de alívio, é que esteve no ar mais um programa Seixionê, um modo feliz de viver. Então, gente, peça de todo o coração o que deseja neste momento. Peça.
Essa é a hora que Deus está com um caderninho na mão, anotando o seu pedido, viu? Mas aqui na Seitoné aprendemos que não precisamos pedir, mas agradecer, porque tudo já está nas nossas mãos. Então vamos nessa oração agradecer, pois nós já temos todas as dádivas nas nossas mãos, bastando agradecer para que todas elas se manifestem. Muito obrigada pela sua companhia e vamos agora ao nosso momento de oração. Oração para eliminar o medo, a desconfiança e os maus hábitos. Aquele que domina a si próprio herda todas as coisas boas de Deus Pai. Mentalizar várias vezes e depois orar como segue. Dentro de mim existe a verdade, por isso jamais cometo erros. Dentro de mim existe amor, por isso estou em harmonia com tudo e todos. Dentro de mim existe a vida de Deus, por isso sou plenamente saudável. Neste momento, domino completamente a desconfiança, o medo, o hábito de apontar os erros alheios e a tendência de reincidir os mesmos erros. Sou dono de meus desejos, emoções, hábitos e principalmente de meus pensamentos. Não sinto atração nem tentação alguma por fatos negativos. Por isso, recebo em herança o reino de Deus. É do reino do amor, o reino da alegria. Tomo posse de todas as coisas boas do Pai. Agradeço a Deus Pai por me legar todas essas coisas. Muito obrigada.